Estamos de volta com mais um rolê de Pokémon Gold. Estamos aqui com nossa Megane na frente, quase chegando na cidade de... Não lembro qual cidade que eu tô chegando. Acho que é... Não, não é Saffron, não. É a favorita da educação física. Ok, não ligo, garoto. Ataque corpo. Ataque corpo. Ataque corpo. Ataque corpo. Tá ok, vamos seguindo, vamos seguindo. Ok, Aipom. Odeio Aipom. Cubone. Good ass. E agora... Caralho, olha o casão bonito. Megane chegou no level 55. Usei quase nada ela. Mas enfim, eu tô quase chegando naquela cidade lá que tem o... Qual o nome da parada? O Safari. Isso. E ela é uma cidade muito maneira, porque ela tem um safari. E eu tô com o Aipom na frente e tipo, lá os Pokémon acho que são venenosos ou coisa assim do tipo. E o Aipom vai dar um bom jeito neles. E aquilo, cara, é o que eu tô falando. Eu tô de saco cheio dessas lutas tipo com o pessoal com level 20 levels abaixo do meu. Eu tô bem de saco cheio, bem saturado. Então, mano, eu vou continuar seguindo. Opa. Ué. Não, não é por aqui. Eu vou entrar do jeito mais preguiçoso lá. Aí, cheguei. Vou dar aquela recuperadinha no HP e tudo mais. E agora vamos pra mais um ginásio. Esse ginásio é maneiro. Tá. Ataque de gelo vai foder esses bichos. Tranquilamente. Vamos seguindo. O que mais tem por aqui? Ah, pera. A batalha não é por aqui. É pelo outro lado. Que? Eu já tô vencendo, já tô lutando contra a líder. Na segunda batalha eu tô lutando contra a líder. Eu tenho um Pokémon. Que sem noção. Não, mano, não aceito isso. Ah, não, ela... Você errou, eu sou o Jenny. Ah não, eles não são. Claro que eles não são. Eu, hein. Se fosse, eu ia ficar muito puto. Você... Haha, eu sou o Jenny, o líder do... Não sou, te peguei, otário. Achou errado, otário. Andou o Gloom. Contra o Gloom eu vou botar... Vou usar... Suco de gelo. Tranquilão. Chico, tranquilão. Mais um soco de gelo, tranquilão. Ah, ela que é a líder. Psíquico. Tá, venci. O que mais eu vou usar? Areados. Pô, vou usar Psíquico também. Que é um puta de um golpe bom. E já morreu. Eu vou usar o mesmo golpe contra o Easy. Ah, tá chato, porra. Vendo o move, mesmo golpe. Vai ser tudo morte de um golpe só. Aí, venci. Você venceu definitivamente. Aqui está a insígnia da alma, leve.
ninguém foi presenteado com uma insígnia da alma do ginásio da cidade de Fuxizia. Você é muito forte, tem um presente especial, é o tóxico. Um forte veneno que tira o HP das pessoas e ataca e você é forte. Ok. Tá, não é... não é por aqui. Vamos seguindo. Mais um ginásio vencido. Acho que falta o quê? Dois ou três ginásios? Sinceramente, eu não sei. E eu nem vou ver nada dessa cidade, não. Na verdade, eu vou recuperar meu HP pra ficar tranquilão, numa boa, curtindo o batidão. E eu vou pro sul. É isso aí, boa, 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 boa. Boa escolha. Eu vou descer aqui, ó. Na verdade, não sei se vai dar pra descer aqui, porque talvez tenha... tá, esteja zoado. Opa! Ah, aqui tá zoado. Teve um... escorrimento de terra. Passa. Então, agora... na verdade, vamos... se não dá pra ir pro sul, vamos pra esquerda. Que eu não lembro se a esquerda é leste ou oeste, mas eu acho que é oeste. Opa! Uma batalha... vou usar psíquico contra o Pokémon Pássaro Psíquico. Porque parece sábio fazer. Ah, mano, sai! Ah, pra aqueles Pokémons. Tá, mano, vou dar confusão porque eles não merecem nem meu golpe. Pô, meu iPhone já tá quase 200 de HP. Sei lá, isso parece ser bastante coisa. Ei, aqui é Cycling Road, sei lá. Então, tipo, tem muitos pokémons de pessoas que andam de bicicleta. E vamos seguindo. Que tiro foi esse? Não! É uma batalha rápida? Ok. É, cara, tipo... a coisa que eu não gosto realmente desse do Pokémon Gold é isso, porque você, assim, você treina pra deixar esses pokémons fortinhos pra poder vencer a Elite Four, você fica tipo com um level até abaixo do deles, e quando você termina, todo mundo que você enfrenta é level muito abaixo do seu. Então, sei lá, tipo, pra mim, opa, eu tô com 200 HP. Pra mim, o certo mesmo seria se, tipo, se as pessoas que eu enfrentasse tivessem Pokémon com level 50 e coisa assim do tipo, seria a coisa mais razoável. Opa, tem alguma coisa aqui. Seria a coisa mais razoável a ser feita. Se você cruzar a estrada de ciclismo, você irá à cidade de Fuxia? Porra, já sei disso, seu imbecil. Acabei de vir de lá. Mas eu não sei onde é que eu tô chegando. Eu tô chegando em Celadon. Ah, merda. Eu achei que ela tava chegando em outra cidade. Então, aqui... pera. Eu tô em Celadon, não dá pra ir Cerulea... eu tô confuso. Só um segundo. É, eu acho que eu tenho que ir pra Vermilion, porque em Vermilion... opa, voltou a internet. É, porque em Vermilion tem... alguma coisa. Brincadeira. Em Vermilion tem... é... ah, tem isso aqui. Eu preciso conseguir, então, a flauta. É isso aí que eu tenho que conseguir. Opa, jogo errado. Bem, primeira coisa que tem que fazer é ir pra cidade de Fuxia. Depois, você percebe que você está indo no lugar errado. Aí você vai pra Saffron. Ninguém, boa noite, sou eu, Gaven. Tem um tempinho, meu Kindle está incrível. Eu queria lhe mostrá-lo. Ei, escute, quase peguei um Raticate outro dia. Então tá, preciso desligar. Até breve, ninguém. Tutu. É, não aconteceu nada demais. Na verdade, eu tenho que fazer... opa, tá o mouse na tela. Que feio, mouse na tela. Tem algum lugar que eu vou entrar que eu não sei muito bem onde, mas deve ser nesse... ah, tem aquilo. Deve ser nesses prédios aqui escrotos.
de rico maldito. Bem-vindo! Esse é o prédio principal da corporação Silf. Apenas os empregados podem ir ao andar de cima, mas como você veio de um longo caminho, eu vou te dar essa pequena e nítida lembrança. Ninguém recebeu autorização. A bolsa está cheia. O que eu vou usar? Calça, aumenta o ataque do Pokémon. Quem tem ataque físico direto é o Crobat. Crobat é o que mais tem. E proteína aumenta o ataque do Pokémon. Eu vou usar isso de novo. Vou usar também nele. Eu tinha mais proteína? Não posso usar nele. Então vou usar no Aipno. Também não terá nenhum efeito. Então eu vou usar no Amegânio. Também não terá nenhum efeito. Eu vou usar no Faros. Tá, funcionou. Melhor especial. Também vou usar no Faros porque deve no outro não deve dar nada também. Ok, vamos falar com ele. Apenas tá. Atualização. Então, agora que eu peguei essa atualização aqui, o que acontece? Eu posso acordar o Snorlax, que tá em Vermilion. Mas por que eu posso acordar ele? Porque eu vou poder usar o rádio aqui. O rádio eu vou poder botar uma musiquinha pra tocar. E essa música vai acordar esse babaca. Eu acho que é isso. Não, é o Pokégear que eu tenho que ir. Não é. Eu não sei, não entendi. Calma aí. Na verdade, eu fui um idiota. Eu tinha que ter ido pra Lavender. Aqui eu troco ideia com... Deve ser com ela. Se mudar pra olhar tudo... Tá, não é com ela. Ah, então você é ninguém? A pessoa que resolveu o problema da usina de energia? Graças a você eu não perdi meu emprego. Eu admiro, você é um verdadeiro salva-vidas. Leve isso como forma de agradecimento. Ninguém recebeu o cartão expansor. Como essa coisa você pode sintonizar e programar o que vem de canto? Então, agora que você pode sintonizar as coisas de canto, agora sim, você vai pra... Vermilion. Nisso é pra Vermelho, eu vou salvar. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou em Pokégear. É em Pokégear, não? Eu preciso do rádio primeiro pra poder atualizar o rádio. Nossa senhora, eu vou ter que ir pra Goldenrod. Então, em Goldenrod você troca ideia com essa mulher aqui. Ela vai fazer umas perguntas pra você. O mato pode ser mostrado no Pokégear? Ele pode. A Nidorina você pode ser fêmea? Sim. Na mosca. O Kurt Wonderball usa trutas? Não, ele não usa trutas. Mas carro não aprenderá? E não aprende. Uau, você também. Vamos para a pergunta final. O programa de rádio do Professor Carvalho é muito famoso. Mary é a DJ do programa? Deve ser. Desculpa, mas você errou. Não, a Mary não é. Agora com cartão de rádio, porque... Tá, agora eu posso usar meu Pokégear pra ter rádio e agora nas duas cidades lá. Caceta, eu fiz coisa pra caralho, eu não tava gravando, mano. Eu tô puto. Eu peguei o Snorlax. Basicamente, tipo, você tem que ficar na frente dele, depois que você estiver com rádio, você bota... Ó, você vem aqui, ó. Pokégear. Aí você vem até aqui. Ó, você vai, ó. Você sintoniza. Até porque flauta. Aí você vai liberar o caminho aqui dele. Aí você vai seguindo aqui, mano. Aqui é aquela famoso Diglett Cave, sabe?
Que aqui é o lugar onde você consegue botar, sei lá, um Squirtle ou sei lá, um Bulbasaur ou qualquer Pokémon de água e planta que você tiver, um level muito alto, muito tranquilamente. Na verdade, qualquer Pokémon que você quiser ensinar, qualquer golpe d'água, vai ser tipo muito tranquilo você fazer as coisas aqui. Pra cima. Opa, uma batalha. Ah, Beedrill. Uau, Beedrill. Soco de gelo. Quantas Beedrills. Agora já estamos na cidade do Brock, né? Essa é a cidade do Brock. E a cidade é do Brock, né? E é isso aí, cara. Eu vou finalizar esse rolê por aqui. Até o próximo episódio. É nóis.